gente, estamos aqui hoje, eu e minha amiga Vitória, para dançar com vocês uma coreografia, O Mundo Vai, da Ivete Sangalo. Ela fez o maior sucesso no carnaval esse ano de 2020. Vamos começar? Vamos começar com o nosso antebraço assim, bem relaxado. Vai fazer 1, 2, 3, estica. 1, 2, 3, estica. Os dois juntos. 1, 2, 3, joga, joga. 1, 2, 3 e 4. Chama, chama. 1, 2, 3, 4. Meia volta, parou. Meia volta, parou. Roda, para. Roda, para. 1, 2, 3, 4. Girou, girou. Chama, chama, chama. Embaixo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Embaixo, embaixo. Tá? Essa é a música, a introdução e o refrão. Ela fica só nisso, ela é bem fácil de aprender. Vamos todo mundo junto se divertir um pouquinho com a gente. Até a próxima. Tá rolando aí?